gente vai falar de Muay Thai. A gente convidou o professor Edson Santos. Bem-vindo. Tudo bom, Carol? Tudo bem, querido? Bem-vindo. Para falar de uma atividade física que eu acho, quando a gente se apaixona, fantástica, porque ela é completa antes Sim, de tudo, né? Exatamente. Quando você descreve lutas, e aí a gente quis tocar nesse assunto, porque a personagem da Paola Oliveira, na novela Força do Querer, tá fazendo luta, e o que eu achei mais interessante é que a atriz contou que começou do nada, Sim. e ela tem que estar na tela parecendo uma profissional. Sim. Então eu imagino que tem aí um começo, né, pra você ter um sucesso pra quem quer praticar o Muay Thai. Quando você descreve o Muay Thai, quais são as características principais que diferenciam de outras lutas? Então, o Muay Thai ele vem da Tailândia, né? Então ele é uma luta de golpes simples. Tá. Não tem muitos golpes a serem ensinados. Uhum. São poucos golpes. A dificuldade, a evolução dele vai da coordenação, do desenvolvimento de cada um. Tá. É a mistura de todos esses golpes. Então são golpes de mão, joelho, cotovelo e pernas. Tá, diferente de boxe. Que são só os golpes com os punhos. Tá, e diferente do MMA? O MMA é a junção de várias modalidades, não é uma modalidade o MMA. Olha que legal. Então explica pra mim, porque eu acho que a gente vê aí que agora tá um estouro, os amigos se reúnem, vão ver o MMA, não sei o quê, a gente tem as torcidas aí, grandes atletas brasileiros. Só que então conta pra gente, o MMA então é uma mistura de várias lutas? Isso, exatamente. O MMA justamente quer dizer Mixed Martial Arts, são a mistura de várias artes marciais. Tá. Normalmente hoje é preconizado uma técnica de luta em pé e uma luta de chão. Normalmente de chão os lutadores usam jiu-jitsu, tá. Pra você saber se virar no chão, aplicar chaves, golpes ou até mesmo levantar para poder continuar a luta em pé. Uhum. E o Muay Thai é muito utilizado na parte de trocação em pé mesmo. Então, os movimentos do Muay Thai. Exatamente, movimentos de Muay Thai, técnica em pé, ou boxe, ou até com que for das modalidades, mas Muay Thai é o principal, uhum. e uma técnica de chão. Então você tem que saber modalidade em pé e no chão, isso é o MMA, que é a mistura. Que legal. Tem que saber mais de uma arte marcial. Então o Muay Thai normalmente é a principal para praticar em pé. Agora, como é que a gente começa? Qual que é o segredo para iniciar uma arte marcial, levar isso como uma atividade física, se encantar e se apaixonar por ela? Porque os treinos de Muay Thai, quando a gente pelo menos tenta trazer ou a gente observa, eles são completos no aspecto que a pessoa trabalha tudo. Ela faz abdominal, aí ela tem a parte ali dos movimentos, aí ela tem a outra parte, ela volta a fazer abdominal, aí ela faz um outro exercício funcional, é isso? Sim, exatamente. O Muay Thai ele é uma arte marcial muito completa. Então, assim, antigamente só quem procurava uma luta era quem queria lutar mesmo. Tá. Então, eu quero lutar, quero virar profissional, quero bater e tudo mais. Hoje em dia, quem procura a luta são pessoas que querem emagrecer, querem um condicionamento físico, querem uma defesa pessoal, uhum. que é muito importante nos dias Sim, de hoje. Verdade. E a própria técnica de lutar mesmo. Então, assim, a primeira coisa para você fazer o Muay Thai é estar disposto a fazer a atividade em si. Tá. Sempre dentro do seu objetivo, a gente consegue trabalhar isso. Então, como eu falei, uns vão para lutar, outros vão para procurar uma defesa pessoal e outros vão para o condicionamento físico. Perfeito. E claro que no final das contas, tudo alivia o estresse. Sempre. Eu já volto que nós vamos para a prática. Com certeza. Tem que aprender, quem quiser aprender, porque o negócio é o seguinte, ó, deixa eu colocar até pra vocês se animarem, meninas, tem um monte de mulherada linda que tá praticando, olha lá, na tela, as celebridades que a gente descobriu que praticam Muay Thai. Então, além dela, Paola Oliveira, que tá bombando aí, ela é a policial Geisa em A Força do Querer. Ah, Sabrina Sato bombando, já há muito tempo que ela posta as fotos e que ela diz que gosta e muito. Fernandinha Souza e o Thiaguinho, olha lá, eles vão em dupla. Aí melhor ainda, né? Vai o casal. Ah, e ela também, Caroline Figueiredo, olha que linda. Segredo do corpão, tá aí. De muitas famosas, pode ser o Muay Thai. Se você quer encontrar algo pra aliviar o estresse, a gente mostra ao vivo como estar bem preparado pra iniciar o seu Muay Thai. Sobe o som, manda bala. Muay Thai não vai ser bonita. Direto e chuta. Aí, troca. Trocou. Passa pro lado, vamos lá, manda agora. Bora, jab direto. Direto e chuta. Boa, jab direto, finishou, duas joelhadas. Finishou. Boa, jab.
Jab, chuta. Boa, movimento, levanta a mão. Bora, jab. Direto. Ei, jab, cotovelada diagonal, de cima pra baixo. Ei, boa, de novo. Ei, acrescente o joelho. Bora. Bora, chuta. Ei, jab. Jab, chuta pra esquerda. Ei, boa, rodou. Troca de novo. Bora, bora, bora. Jab. Jab direto. Direto. Direto, cruza e chuta. Boa, jab. Jab, tipo. Boa, crescendo o chute. Boa, levanta a mão. Boa, jab. Dois jabs. Crescendo o joelho. Boa, direto. Direto, step, chuta. Boa, troca de novo. Passa pro lado. Boa, não para não. Boa, jab. Isso, levanta a guarda. Jab e direto. Boa, se movimenta. Bora, só o direto. Ei, direto e chuta. Ei, boa, jab. Boa, jab. Isso, jab direto. Ei, boa, levanta, movimenta. Boa, jab. Jab, joga um joelho com a perna de trás. Boa, já joga um direto no final. Jab, joelho. Ei, direto. Ei, boa, jab direto. Vai. Aê! Como é que é? Jab, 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 direto. Boa. Fala um pouquinho, fala um pouquinho. Então, tem um pouquinho de jab direto, cruzado, tip, tie tip, que são chutes frontais. A primeira coisa é aprender... Aprender os golpes. E os nomes, quando você diz. Sim, são poucos golpes, não são muitos golpes, como eu falei. Uhum. São golpes de mão, jab direto, cruzado, upper, chutes circular ou diagonal, joelhada e os frontais, que são tip, tie tip. Tá. É bem tranquilo, só uma quantidade de 6, 7 golpes e depois o que deixa mais complexo são as sequências, né? Misturar todos esses golpes, né? Que legal. Que é o que vai fazer a frequência cardíaca subir, o pessoal queimar bastante caloria, cansar bastante. E perder peso, muitas vezes, tendo uma atividade física. Muito, vigorosa demais, muito vigorosa. Vou apresentar as suas meninas hoje com a gente, Ingrid, Danides e Daniela, bem-vindas. E Andréia. E Andréia, tá faltando aqui, bem-vinda. Negócio é o seguinte, eu vou passar o contato de vocês, nós vamos encerrar com um pouco de luta. E o que eu quero dizer depois desse programa que a gente abriu falando de fadiga adrenal, de estresse, e a gente tá fechando falando de Muay Thai. É uma liberação de estresse, você coloca ali... Sim. Tudo que tá te incomodando, você sai leve, não é? Sim, completamente. É uma atividade muito vigorosa, o gasto calórico, a liberação hormonal é muito grande. Então, tudo de bom. Dá pra canalizar bem legal a atividade. Vai lá no Insta, arroba BE_BestEnergy. A gente já marcou no nosso. BE_BestEnergy. Você vai encontrar a sala maravilhosa. Edson Santos, professor de Muay Thai. Fica vocês duas, ó. Fica a Andréia. Vocês duas, fica vocês duas. Vai. Tô. La la la.